pessoal, meu nome é Guilherme, eu sou o menino do mato. Eu tô aqui no Derby. Aí eu parei aqui pra ver uma árvore muito bonita, aí tinha esse imbuá aqui. Como vocês podem ver aqui na cidade, até pode ter vida. Entendeu? Aí deixa eu pegar ele aqui pra vocês verem melhor. Ó. Eu acho que ele em alguma briga perdeu uma dessas antenas. Tá vendo que ele só tem uma? Ele normalmente tem duas. Eu acho que ele perdeu em alguma luta. Ou em uma queda. Aí ele come e decompõe folhas. Aí ele come e decompõe folhas. Aí é um animal muito bonito para vocês terem suas hortas. Ele não machuca as plantas, ele só come as folhas que estão secas, já no chão. Aí aqui, ó, já tem mais, não é dessa mesma espécie, mas tem mais aqui. Tá vendo aqui no buraquinho? Tem mais aqui. Aí esse é bem menorzinho do que esse outro que eu acabei de mostrar. Aí deixa eu pegar aqui para vocês verem a diferença. Ó, a diferença dele pra esse maior. Tá vendo que são diferentes? Aí agora eu vou fazer a soltura. Tu volta pra tu dormir. E tu fica aí nesse buraco. Tchau.